Para de doideira, rapaz. Ai! Putz, quase que eu fiz um strike agora. Rapaz, quase que eu fiz um strike aqui ensinando minha técnica pra vocês. É barro, velho. Eu quero ver pra subir. Ah, minha bike. Vou fazer um drive tour aqui. Não, porque ela é muito grande, velho. Aí barro. Você segurando ela não dá não. Ô Renan, você é louco?